Olá, tudo bem? Esta é a letrinha J. A letrinha J do jacaré. A letrinha J faz o som J, J. A letrinha J pode se juntar com as vogais A, E, I, O, U. Agora vamos ver o traçado da letra J? A letra J maiúscula, ela desce, vira, tem um tracinho em cima. A letrinha J minúscula, ela desce, vira e tem um pinguinho. A letra J com A faz o som já. Jacaré. Janela. O som da letrinha J com E faz o som G. Jeito. Cada um tem o seu jeito. Genipapo. A letrinha J com I faz o som G. Giló. Jiboia. A letrinha J com O faz o som Jô. Joaninha. Joelho. A letrinha J com U faz o som Ju. Juiz. Jujuba. Agora vamos relembrar. Já, G, Gi, Jó, Ju. Muito obrigada por assistir. Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo.